Aqui iremos nós num passeio. Ligou a bagaça? Ligou a bagaça. Não dá zoom? Me segura pra não. Aí já começou a ter graça! Ou se solta. Eu vou escutar depois. Fala aí! Oi! A Vanessa tá se cagando de medo. Cara, vai você então. É TPM. Cala a boca. Aí, começou na risada. Vai agora. Mãe, eu tô na Globo. Ô, mãe! Eu vou fazer assim, ó. Eu filmo tu e pego lá no canto. Sem perder a câmera. Depois tira no computador. Tá alto o céu. Nem dá mais medo agora. Bora lá. Vai então. Ela tá. Ai! Ai! Deu 3 minutos e 10.